could look you in the eye, just like an angel. Skin makes her cry, float like a feather in a beautiful world. I wish I was special. You're so very special, but I'm a pessoal ligado no Cifra Club. Eu sou o João de Paula e essa música que eu acabei de tocar foi Creep, da banda inglesa de rock alternativo Radiohead. Vamos começar tocando a introdução bem lenta. E para essa música, eu estou usando os pratos Saber. Na primeira parte, vai manter o mesmo groove já tocado na introdução. Como vocês sacaram, nós teremos muitos bumbos nesse groove, então muita atenção nas tabs.
teremos mudança no refrão. Vamos passar para o prato de condução e manter os bumbos já ensinados. Teremos também uma pausa no compasso 32, saca só. Voltamos com o groove já ensinado e, para a segunda parte, vou tocar tudo bem lento. O segundo refrão terá algumas mudanças. Vamos acrescentar algumas viradas e grooves diferentes. Atenção para as taps. Agora entramos para a terceira parte e final da música. Vamos usar uma técnica que chama Ring Click. Saca só. Então é isso, pessoal.
Essa foi a videoaula de bateria de Cream. Espero que vocês tenham gostado e qualquer dúvida ou sugestão, deixe seu comentário aqui embaixo. E também não esqueça de seguir a gente na nossa página do Facebook e Twitter. Um abraço e até a próxima! Como vocês sacaram, tocamos muitos bumbos nesses bumbos. Foi feio. Foi bonito.